Câmara Municipal de Caraguatatuba realizou duas audiências públicas nos dias 20 e 22 de março de 2024 para debate de projeto de lei complementar número 3 de 2024 sobre alteração parcial da lei complementar número 59 de 5 de novembro de 2015, que dispõe sobre a reorganização do regime próprio de previdência social do município de Caraguatatuba. Presidente do Caraguaprev, Pedro Ivo, explicou a importância sobre a adequação da lei complementar e o prazo para a realização. Bom, essa adequação é uma de extrema importância, né? Pois ele amplia ainda o nosso sistema de controle com a criação do cargo de controle interno. É uma exigência do próprio STF, também do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. E a gente vem na audiência para explanar, deixar claro à população, aos servidores, né? Aos vereadores e a todos os munícipes que tenham dúvida em relação a esse projeto. Na verdade, a gente já tem o controlador interno dentro do próprio Instituto, né, junto a toda a composição dos órgãos de controle, né, que é muito grande, junto aos RPPS de todo o Brasil. E a gente precisa realmente estar criando esse tipo de cargo de forma efetiva, por concurso público. Essa é a exigência do STF, como também do Tribunal de Contas. Como se trata de um ano eleitoral, provavelmente a gente não consiga fazer o concurso esse ano, mas já fica aprovado, né? Essa é a ideia, de já ficar aprovado, para sim, o ano que vem, a gente iniciar esse processo de concurso público, não só para essa vaga de controlador interno, como também para as outras vagas do próprio Instituto. O projeto de lei complementar está apto à sua deliberação plenária, que será realizada na 8ª sessão ordinária, no dia 26 de março de 2024.